Oi pessoal, aqui é o Timica, sejam bem-vindos a mais um vídeo tutorial muito sério sobre o caso da PS Vita, o Battery Glitch, que em português é o erro da bateria. Esse erro começou a surgir a partir das versões 3.30 para cima. Eu estou aqui na versão 3.60, a bateria está a meio, mais ou menos, e depois ela diz que está fraca. É um caso que não está, mas isso só acontece enquanto estamos a jogar ou usar internet via Wi-Fi. Os dados móveis, no caso da minha, também funcionam esse erro. Como podem ver no canto superior direito, está a bateria a metade. E agora vou-vos mostrar o jogo e vão ver que a bateria do nada vai dizer que está fraca. Bem, aqui estamos aqui no jogo. Vamos aqui só jogar um pouco. O que aconteceu com a bateria? Como podem ver, temos aqui o Wi-Fi ligado e a bateria neste momento está mais fraca. Mas vamos ver se o glitch acontece. Ok. Como estão a ver aí, diz que o nível da bateria está baixo. Agora, se repararem, já está a bateria outra vez em verde. Se repararem, a bateria já está outra vez verde. Ou seja, o que é que a gente faz aqui? É uma coisa assim. Meio que operacional, porque vocês vão precisar de uma chave de parafusos e depois uma chave de fendas para conseguirem separar como deve ser. Então é o seguinte, eu vou continuar a jogar mais um pouco e vou ver mesmo se ela decide desligar-se mesmo à força. Podem ver, já está aqui a dizer outra vez que a bateria está a nível baixo e aí está outra vez a nível baixo. E como podem ver, já está outra vez a bateria passado um minuto normalmente. E já está outra vez a dizer que está fraca. Eu vou sair do jogo. Vou agora desligar tudo, mas mesmo tudo. Fechar tudo no mínimo. Aqui. Desligar tudo. Isto até posso deixar assim. Mas vamos fechar tudo o que temos aberto. E vamos desligar. Bem pessoal, já temos aqui com a PS Vita desligada. Agora o primeiro passo que vocês têm de fazer é desligarem tudo. Tudo o que tenham ligado que não seja interno. Tirem cartões de memória, tirem mais aqui em cima o vosso jogo, e se for uma PS Vita com 3G, retirar o acessório que tem para pôr o cartão SIM. E abram esta coisa e tem aqui, se repararem, tem aqui dois parafusos. Tem aqui dois parafusos. E aqui em baixo também tem mais dois parafusos. Ou seja, vocês vão desapertar estes quatro parafusos aqui, mais estes dois. Mais estes dois aqui. Exatamente. Vamos começar aqui por desapertar este aqui de cima. Bem pessoal, é o seguinte. Eu fui tentar abrir estes parafusos aqui. Como podem ver aqui, estes dois parafusos. E também fui tentar abrir os parafusos que estão aí embaixo. Mas com esta chave é impossível.
Ela é muito, muito larga. Se eu puser assim, tentar rodar, ela não vai sequer encaixar no parafuso. Como podem ver, ela desvia-se. Aqui entra, mas também não encaixa. Por isso é o seguinte, pessoal. Eu vou ficar aqui por hoje. O vídeo vai ficar aqui por hoje, mas eu vou editar e amanhã já volto com uma chave que consiga abrir isto. Está bem, pessoal? Até amanhã. Bom, pessoal, eu já voltei. Estive aqui só a carregar um bocado a PS Vita porque ela ontem descarregou toda. Por isso eu agora vou desligá-la. Eu já arranjei uma chave mesmo muito pequenina. Comprei no chinês. Eu tinha testado com uma chave de 1,4 mm, mas essa eu não dei. Eu também testei com 1,2, quase que deu, mas eu arranjei esta chave aqui. Fixa o parafuso, tem de fixar o parafuso no sítio e dão assim umas pancadas aqui nesta ponta. Não é preciso ser muito forte, é mais vale ser várias vezes do que forte. E quando fazem isso, vocês vão tipo rodando a peça. Pronto, já tirei aqui um parafuso. E também, antes de fazer o vídeo, também já tive a testar e já tirei 3 parafusos. Agora, abrem sempre por cima. O truque é sempre abrir por cima. Estão a ver aqui que já está uma... Mas não sei se conseguem ver. Ó, abriu-se logo. Ela abre logo. Mas não puxem logo assim. Tem de agora vir aqui abaixo e abrirem. Prontos. E já está. Vocês vão ter que tirar esta peça. E okay, esta parte peça. Já podem ver aqui. Esta peça aqui já saiu. Agora a falta a da bateria. Ela já está. Eu consegui remover, pessoal. Basicamente vocês têm esta aqui. Esta aqui que é só tirar para cima, mas com cuidado, vão tirar de um lado e do outro. E esta aqui é a que está presa neste coisinho branco. Este aqui coisinho branco. Vocês têm de também puxar para cima, mas tiram de um lado e depois tiram do outro, assim aos poucos, até que ela vá saindo. E o que a gente agora tem de fazer é voltar a encaixá-la. Eu vou ver se ela liga. Liga. G. Vamos lá ver o que ele agora diz. Ele agora perdeu as horas. É normal ter perdido as horas. Por isso, hoje é dia... Hoje é que dia? Nem sei que dia é hoje. Agora... Agora... Utilizar a base de dados. Utilizar a base de dados. E GG. Já está tudo. Vamos lá ver aqui. E ele está normal. Agora vocês desligam ela. E pronto, já está, como podem ver, já está aqui os jogos todos que eu tinha antes. Aqui as fotografias. Vamos ver se está tudo, porque se tiver as fotografias está o resto dos dados. Todas, e está aqui. Bem, pessoal, espero que tenham gostado aqui deste vídeo. Espero que tenham gostado aqui deste. Espero que tenham gostado deste vídeo aqui da PS Vita. Eu vou continuar a jogar agora mais um bocado e vou mesmo ver se o problema está resolvido. Eu depois
Vou continuar a jogar, vou gastar aqui a bateria. Vou carregá-la durante 5 horas, é isso, me deixem a carregar durante 5 horas e depois voltem, joguem, e depois quando chegar aquela coisa dos 50%, vejam se ele está normal. Se não é normal, é GG. E pronto, se gostaram deste vídeo, se acharam que está bem explicado e se conseguiram também fazer com a vossa e se resolveu, dê um like, não custa nada. É só clicar aí embaixo no vídeo, tem para pôr like. Se quiserem subscrevam o canal, que tenho assim mais um ou dois tutoriais. E é pessoal, obrigado por terem assistido e vemos na próxima. Tchau.